Foi ao som da concertina e cantar dos participantes que aconteceu mais uma tradição de Barroso, a desfolhada. São Lourenço, na freguesia de Cabril, mantém esta tradição ano após ano. Um ritual que já se repete há vários anos, onde o principal objetivo é mostrar aos mais jovens esta tradição da desfolhada do milho, como referiu o presidente da freguesia. Hoje estamos aqui a reviver uma tradição que é a desfolhada tradicional, que se dá todos os anos. A associação, e aí eu tenho uma palavra a dizer, porque foi a primeira instituição a que eu presidi, foi a Associação de São Lourenço, instituí o recomeço desta atividade, porque acho que fazia parte da nossa história e agora continua a fazer, e o novo presidente continua a manter esta tradição, porque de facto isto é a nossa identidade, o comunitarismo continua a estar bem presente na nossa cultura, e isso vê-se aqui perfeitamente, porque estamos aqui perante a maior parte dos habitantes da aldeia, e nota-se perfeitamente que as pessoas estão aqui de bom grado, estão aqui porque gostam de participar e gostam de conviver umas com as outras, as pessoas gostam de conviver umas com as outras. E eu, enquanto Presidente da Junta de Freguesia, atualmente, enquanto Presidente da Junta de Freguesia, tenho todo o gosto em participar neste tipo de atividades, porque acabam por demonstrar aquilo que nós somos, e aquilo que nós somos é que é importante. Independentemente dos cargos que nós exerçamos, aquilo que interessa é aquilo que nós realmente somos, e isto demonstra aquilo que nós somos, a nossa cultura e a nossa identidade, como eu dizia há pouco. O presidente da associação local mostrou a sua satisfação com a participação massiva da população da aldeia e também com esta mostra aos mais jovens, onde podem assim, deste modo, reviver o passado. Tenta transmitir às pessoas, essencialmente às mais novas, aquilo que era a nossa tradição antiga a nível da desfolhada, e demonstrar a nossa realidade. A nossa ideia é fazer chegar aos grandes centros o que é realmente a nossa realidade em termos produtivos, e tentar juntar o maior número de pessoas possíveis. Isto é também um meio de unir as pessoas da própria aldeia e fazer sentir aos de fora que nós somos unidos e que, no fundo, somos trabalhadores, exploramos, ainda sabemos explorar a nossa terra. A satisfação é generalizada entre os presentes. Os tempos de outrora deixam saudades, uma maneira de as matar e reviver tempos passados. Sou de Vieira de Minho, mas não sou natural de França, porque eu nasci lá e depois vim para Portugal com 11 anos. A partir daí continuei cá a fazer uma vida normal, porque os meus pais eram imigrantes, e gostamos de manter as nossas tradições, e uma delas é a desfolhada. Com tudo isso, há sempre aliado a isso a parte da música. O pessoal gostava de cantar enquanto desfolhava, e continuamos a manter as nossas raízes, porque eu acho que é o fundamental na nossa cultura, que é tradicional e é do mais lindo que podemos ter no nosso país. Em todo, é assim, passando pelo mundo inteiro, olhando para as nossas raízes, continuarmos a manter essas mesmas com toda a dignidade, é fruto que isto vai continuar a haver bastante cultura, e principalmente mantemos o nosso PEC e as nossas raízes no nosso cantinho, principalmente Minho e Trás-os-Montes, porque é onde eu acho que é maior e sobressai a nível mundial a nossa cultura. Uns anos venho, outros anos não venho, tudo depende também da disponibilidade, mas sempre que posso, e os amigos me convidam, e faço sempre jus a dar cá uma saltada e para conviver, porque isso é que é o fundamental na parte desta alegria, que é de uma desfolhada. É uma tradição, só uma vez por ano, não é? É desfolhada, é o milho, é esta altura do São Miguel. E a gente, para unir mais a população, o povo, fazemos estas brincadeiras. O pessoal assim une-se, não há problemas, não é? Gostam disto. Havia ser mais vezes durante o ano, não é? Mas a altura do milho é só esta. Pá, e fazemos estas brincadeiras. Tem que continuar. Isto são tradições que temos que as enfrentarem. Além que isto não é muito fácil, não é?
porque o povo, pá, as coisas também não surgem muito bem, mas sim, nós conseguimos. Mediante esta tradição, se realiza aqui no lugar de São Lourenço quase todos, geralmente de todos os anos. Isto é uma tradição a nível da própria população de São Lourenço. Isto é um ritmo com muita alegria, que traz muita felicidade para a nossa terra, com conhecimentos de muito povo e geralmente pessoal que vem de outras aldeias à nossa esfolhada, para conhecimentos mais tarde que outras aldeias continuem com a mesma tradição daqui de São Lourenço. Esta iniciativa que temos atualmente aqui em São Lourenço é para não esquecermos a nossa tradição que antigamente os nossos antepassados o tiveram. Por isso, nós estamos a realizar esta tradição para que esta tradição não seja esquecida em parte nenhuma. É uma alegria, o povo come, bebe, adverte-se, convivemos uns com os outros e somos amigos em geral, todos uns dos outros. Ouvi dizer que havia uma festa e vim por aí, por essas serras adiante, e de maneiras que dei com as folhadas, viemos ao toque da música. Como ouvimos a música, viemos aqui ter, não é? Mas achei isto muito bonito, porque eu estou em França há 50 anos e é mais para a gente conviver com as pessoas de cá. Eu nasci aqui e esfolhava muito, quando eu tinha para aí 12 ou 13 anos, era a cultura de cá e gosto muito. Foi por isso que eu vim atrás da festa, o que se vivia antigamente. E aqui está o meu marido também, que me acompanhou, que fui eu que puxei a vir para aqui, para esta aldeia, como é que se diz? Lugar de São Lourenço. Lugar de São Lourenço, onde encontrei aqui este vizinho que vem de Salto também. Eu gosto muito de Portugal, mas tenho uma costeleta lá do outro lado. Tenho os netos e os filhos, não é? Antigamente, a esfolhada, no tempo dos meus pais, ajuntavam-se os vizinhos, iam para a terra, cortavam no milho, puxavam no ageiras e de noite esfolhávamos com as alinternas. Depois carrávamos as espigas para o canastro, a palha atávamos para as medas e ali se fazia. Ou depois assavam, fritavam nas sardinhas, o bacalhau e o vinho. Que é isso que não esqueça. Agora é muito mais bonito. É, porque olha, no meu tempo não havia tantas coisas como agora. Agora é sardinhas, é bacalhau, é tudo. Antigamente era só as sardinhinhas que comíamos com o pão milho, que as mulheres coziam, e depois era o pãozinho milho. Hoje há muita fartura. Hoje é as sardinhas, o bacalhau, o trigo, só preciso bolo e rabanadas. Antigamente não havia nada disso. Mas era o povo alegre. O espírito era aquela alegria. Era uma alegria. Botavam muito milho para a terra, depois botavam milho escuro. Havia uma espiga que lhe chamávamos o rei, quando abríamos o milho aparecia aquela espiga rei. Ora, era uma alegria. Hoje é só amarelinho. Mas a alegria continua. E cada vez mais. É uma alegria. E agora com o novo presidente, que entrou, então, arrebenta. Oh, meu amor, amei, eu te quero ver andar. Márcio Azevedo realça que, para além da tradição, a importância do convívio entre as pessoas da aldeia e os visitantes é igualmente um fator a ter em conta. Realçar e reaviver as memórias das pessoas, pelo comunitarismo, porque esta atividade põe-nos a conviver uns com os outros, o que é bom e que atualmente cada vez se faz menos, que é a convivência das pessoas, pelas novas tecnologias, pelos novos tempos, por tudo, e queremos que isso afete o menos possível a nossa convivência em termos de aldeia e em termos de população, de vizinhança. Nós aqui tentamos que
as novas tecnologias afetem o mínimo possível a nossa forma de viver desde há muitos anos a esta parte. E é por isso que continuamos a manter esta atividade, que ao fim e ao cabo é o comunitarismo e a convivência entre, entre a população, que no meu entender é muito importante e em que Abril está, está muito patente e muito viva ainda. A nossa ideia é demonstrar realmente aos mais jovens aquilo que era o costume antigo. Acabamos a desfolhada, vamos ter a merenda, onde por tradição consta o bacalhau e as sardinhas e carne de porco também, e o pão e o vinho. E depois, acima de tudo, no final, vamos comer também um caldinho verde para aconchegar o estômago. Em representação da freguesia, o seu presidente mostrou-se agradecido não só à Associação dos Amigos São Lourenço, como também a toda a população e forasteiros que vieram participar nesta desfolhada. Eu, em particular, queria agradecer a toda a população de São Lourenço e de Cabril no geral, porque há aqui gente de outras aldeias, porque sem eles, de facto, isto não seria possível. Sem o envolvimento da população, isto era um projeto falhado. E assim nota-se que as pessoas que estão envolvidas e que gostam daquilo que estão a fazer. A festa prolongou-se até ao cair da noite, ao som da concertina e dos cantares populares, com a animação de todos os presentes. Uma tradição bem vincada nesta região do Baixo Barroso, pelo cunho da Associação dos Amigos São Lourenço, que teima em mantê-la viva para todos os que queiram deste modo revivê-la.